Pessoal, agora eu tô lavando essas frutas aqui, ó. Porque a gente não sabe, né? O que pode estar acontecendo. Então vamos lavar, né? Os limão. Só meu detergente acabou, tá muito pouquinho. Também poder colocar no suco. Pegar na centrífuga. Tem que tirar essa casca. Tomar, né? Esse suco aqui é pra limpar o fígado, porque eu acho que tô com fígado ruim, então vou tomar ele. Vamos lá? Tchau, pessoal, fico com Deus.